Olá, pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vou mostrar para vocês algumas ideias de decoração para uma festa que eu estou apaixonada, só coisa linda, que é para Alice no País das Maravilhas, e vocês também vão ficar encantados. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, de curtir e compartilhar esse vídeo para ajudar no desenvolvimento e também para outras pessoas poderem conhecer. E também comenta aqui embaixo quais são os próximos vídeos que vocês gostariam de ver por aqui.